E tamo de volta com mais Final Fantasy 8. Vambora. Vamos sair da cidade agora que a gente perdeu o Cypher. A gente tem que voltar pra base da Rinoa. Ou não. Rinoa, venha para minha casa até as coisas se acalmarem. Eu agradeço, obrigada. Ah, se o microfone der uns pipoca porque o fio dele tava meio zoado. Foi mal, galera. O que vocês estão esperando? Vambora. Simbueiras. Twists. Let's go. O que é isso aqui mesmo? Ah, é cura. Pegar pra mim. Eu não tinha checado esse lado aqui. O que tem pra cá? Não tem trem. Ah, trens para o deserto. Ok. A gente tem que vazar da cidade agora que deu merda, né? O que tem pra cá? Oh, eu não tinha vindo pra cá. Interessante. Que lugar é esse aqui? Essa casa é muito pequena pra uma família de 5. Mamãe trabalha no pub, o vovô na loja de presente. Eles... Ah, entendi. Beleza. O vovô dela se recusa a ir embora. Ô, velha, fala comigo. Jovenzinho, você gosta de... O que seria beverage? Bebida? Beba quanto você quiser. Ah. Que é isso? Não abre. Ei, jovenzinho, o que você está fazendo? A velha... Por que ela falou alguma coisa ali? Tem um negócio cheio de copo aqui. Isso aí tá preso. Você vai precisar bater um pouquinho pra abrir. Ah, parece que tem alguma coisa aqui. Vamos lá. Bang a little. Ah lá. Você é estranho, rapazinho. Não é engraçado ficar abrindo isso aí. Eu me lembro que o vovô escondeu alguma coisa aí dentro. Ah, o velho escondeu alguma coisa ali dentro. Vamos olhar mais um pouco. 500 de dinheiro. Caramba, roubei o dinheiro do velho. Desculpa, velho. Tirando vantagem de um velho... Eu vou embora. Eu sou um ladrão. Eu sou um ladrão, galera. Essa ponte se divide quando o trem chega, blá, blá, blá. Quando o trem chega, blá, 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 não sei o quê, blá, blá, blá. Vambora. Só tem criança aqui. O que tem pra esse lado aqui? Eu não tinha olhado esse lado do mapa. Eu acho que não tem nada aqui. Vamos só voltar, então. Não, caralho, não é por aqui, não. Voltei. Desce, vem pra cá. Eu vou deixar vocês souberem se algo mudar. Até lá, sintam-se em casa. Obrigada, chefe. Vem à casa daquela mãe dos moleques. Chefe? Ela é a líder das raposas da floresta. Caramba! Quase todo mundo é um membro da resistência na cidade. Mas agora somos os únicos que realmente estão ativos. Caramba! Vamos ficar aqui por um tempo. Essa cidade é meio tricky, né? Eu ainda não entendo. O que o Cypher... Pra que o Cypher veio aqui? Acho que ele veio nos ajudar. As corujas da floresta. Eu falei com ele bastante sobre isso. Quer dizer... Então, por favor, eu não acho... Não pensem que ele seja tão mal assim. Eu acho que o Cypher é um idiota, ele não é mal. Tem alguém aí? E o soldado chegou. O que é isso? Eu tenho duas crianças aqui dentro. Não façam nada pra assustá-los. Pra escada, rápido. Vão ter que correr, maluco. Ela vai ficar bem? Ela vai ficar bem. A lenda diz que minha mãe derrubou muitos soldados com a força dela cozinhando e sendo bonita. Ah, aquela parte de bonita com certeza é uma lenda. A selfie...
Só porque a mulher é barriguda e gorda. Ele tava tão nervoso quando ele descobriu que só vocês três tinham ido pra Timber. O quê? Eles podem acabar lutando com um exército inteiro de Galbadia. Ah lá, o Cypher preocupado com a gente. E tudo que eles despacharam foram três recrutas? Droga, eu vou pra Timber. Eu nunca teria imaginado que ele tava falando sério. Aquele cara sempre fala sério, você devia saber disso. A Quisses é meio boba, né? Tipo, o Cypher literalmente cortou a cara do Squall no começo. É claro que ele leva a sério. Tão cansada. Olha o gatinho. E aí, gatinho? Me imagino se está tudo bem com ele. É, acho que ele tá bem, né? Não é possível. E agora? Acabou aqui? Não tem como abrir a janela. O que está acontecendo com o Cypher? Ele deve estar morto. Como pode dizer isso? Eu tenho pena dele. Tem pena? Cypher odiaria ouvir isso. O que é engraçado? Você é terrível. Então, por que você acha que ele já tá morto? Porque... o presidente de Galbadia e a feiticeira uniram forças. Cypher atacou o presidente. Não é surpresa que o Cypher já deve ter sido morto por causa disso. Mesmo assim, eu ainda espero que ele esteja vivo. Ah, pense o que quiser. A realidade não é tão gentil. As coisas... tudo não funciona do jeito que deveria. É por isso. Se você não manter suas esperanças lá em cima, você pode conseguir vencer qualquer coisa. Você sente menos dor. Eita, mano, o Squall é foda. É sad boy. De qualquer maneira, qualquer desejo que você tenha não é da minha conta. Você é mesquinho. Mesquinho? Qual o problema dela? Desculpa. Caramba, mano, a menina... O cara humilhou a menina. Os soldados estão recuando. Só os soldadinhos comuns estão aqui. Se quiser sair da cidade, é sua chance. Você sabe como persistentes os soldados podem ser. Vambora. Mas pra onde a gente vai? Pra onde vai o personagem? A Rinoa tá triste. O Zell tá sempre no canto. Esse moleque é estranho, cara. Quem fica no canto? Eu quero ir pra casa. Parece que tá todo mundo cansado. Uai. Então, qual o seu plano? Eu vou ter que sair da casa? Squall, sabe pra onde devemos ir? Temos que sair daqui primeiro. Sair daqui é o primeiro passo. É só o primeiro passo. O que quer dizer? Garden Code, artigo 8, linha 7. Em eventos de retornar para o Garden... Quando retornar para o Garden não é possível, reporte ao Garden mais próximo. Ir para o Garden mais próximo. Muito bem. De lá... deveríamos ir para Galbadia Garden. Nossa, deve ser longe isso. Podemos pegar o trem daqui até a East Academy. De lá, podemos ir pela floresta para chegar em Galbadia. Eu estive lá várias vezes. Devemos ficar bem. Ok. Vamos escapar de Timber e ir para Galbadia. O grupo será... Eita! Eu acho que vou tirar o Zé um pouco, vou colocar ela. Vou tirar a Selfie e colocar a Rinoa. Porque ela tem cachorro. Vamos lá. Junction. Não! Ah,
Tira daqui. Eu acho que eu coloquei todos os junctions certinho. Pera aí. Eu dei uma invertida. Leve isso com você. Poção. Phoenix Down. Soft. Maluco. Eita. Tá, deixa eu ver aqui o negócio. Guardian Force. Quistis. Hinoa. Squall. Squall. Squall também. Ok, tá tudo certo. Let's go, man. Como que a gente... Ei, o soldado tá ali. Hinoa, Squall, sou eu. Zone. Quem é esse velho? Você vai precisar ir pra East Academy, não é? Não tem mais tickets. Super duper mega bummer. Bom, a gente faz o que for necessário pra entrar no trem. Não vai precisar. Olha aqui, eu tenho tickets pra todo mundo. Caramba, velho, quem é esse velho? Um pra você. Ele comprou ticket pra geral. Três pra vocês que são Seed. E o último é pra mim. Por quê? Tá bom. Vai lá, pega. Eu não posso aceitar, é seu. Ah! Deu pra ela mesmo assim, correu. Ah, meu... Ah, é aquele idiota lá do estômago. Só vai logo pro trem, ele tá saindo. Obrigada. É aquele maluco do estômago. Zone, nós vamos nos ver de novo, ok? Não importa o que aconteça, você tem que sobreviver. Temos que liberar Timber juntos, se lembra? Eu sei, eu sei. Eu vou me esconder no banheiro. Agora vamos. Ai, caganeira. O cara disfarçado de velho. O capitão caganeira. Acho que é pra vir pra cá, né? Olha só o trem. Esse é o último trem por hoje. Por favor, subam logo. Vambora. Get on. Deixe-me checar. Chegar em East Academy e ir pela floresta, não é? Galbadia Garden é localizado logo à frente. De fato, que bom que temos um líder com uma boa memória. Esse trem vai para East Academy. Ok. Bom. Abre, abre. Conseguimos. A selfie enchendo o saco. Abre a porta. O Squall tem que abrir com os tickets, não é? Melhor fazer o que ela quer. Quem estiver assistindo o vídeo, galera, por favor, deixa um comentário. Se inscreve aí. Acesso confirmado. Nós vamos chegar lá logo. Ah, o Zel tá tristão, cara. Oh, cara. Oh, man. Você não tinha dito algo? Não é importante, mas... Bom, conseguimos. Eu tenho que agradecer ao Zone por isso. Ele gosta de revista de sacanagem. Ah, eu vou manter isso em mente. Ela vai dar uma revista pro Zone. Ok, vambora. Eu amo trens. Não dá pra entrar aqui. Train, take us far away. To the future we will go. A musiquinha dela. Where it leads, no one knows. A selfie cantando musiquinha de trem. Vamos ir pra frente.
Não dá pra entrar aqui, não? Eu vou ficar aqui um tempo. Tá bom, mas eu quero entrar em alguma cabine. Ok. A gente só entrou no trem, a gente não tem cabine, né? Deixar o Zéu sozinho. Deixar ele... Ué. Ah, chegamos. Ah, sobre o Final Fantasy VIII e o Final Fantasy VII. É tão rápido o jogo. A gente faz coisas de uma velocidade tão rápida. Onde que fica o lugar que eu tenho que ir? Galbadia Garden. É pra lá. Pra lá, aqui é Dollet. Aqui é Timber. Galbadia Garden é pra cá. Tem que passar pelo meio do mato, né? Floresta é aqui, se eu não me engano. É! A florestinha lá, ó. Não estamos muito longe de Galbadia Garden agora. Ei, eu tava pensando. Talvez tenha algumas más notícias do governo de Galbadia. E se formos pegos, então, eles transmitirem para o mundo todo? Aconteça o que acontecer... Ah, vamos lá. Vamos só continuar. Eu tô preocupado com Balambi Garden. O Garden vai ser atacado, né? Porque a gente interferiu no governo dos outros. Se alguma coisa acontecer com o Garden, é tudo minha culpa. Fui eu que falei que éramos do Garden. É, Zéu, tu falou merda. Você acha que o presidente vai retaliar? Eu acho que sim, maluco. Qual? Pode ser. Porra, Zéu. Mas temos vários Cids em Balambi Garden. Eles não perderiam pro exército de Galbadia, perderiam? Depende do quão forte é o exército. Eu sei, mas... Ah, você é um grande líder, não é? A Inoa criticando. Você realmente fica se divertindo com seus camaradas nervosos? Ah, de novo não. Zéu, que era sua ajuda. Eu sabia que seria algo assim. Qualquer tipo de encorajamento ajuda. É só ficar calmo. Eu sou o único que acha isso. Eu tenho certeza que Cypher também. Não se preocupa ou pensa com o bem-estar dos seus companheiros? Eu não acredito em depender dos outros. Não entende? Que seja. Tá ouvindo, Squall? Eita. Mas o quê? Essa sensação... Todo mundo... Maluco! Eu também! Ué? O que que tá acontecendo? Acho que eles foram pro mundo dos sonhos. Aconteceu de novo aquela parada lá. Ah, aconteceu de novo. A gente tá com o Laguna, o Ward e o cara lá. Kyrus, tem certeza que esse lugar é o certo? Positivo. Eu não quero ficar patrulhando o lugar errado, que nem a da última vez. Ah, desculpa, esse não é o lugar. Como assim, maluco? É isso. Vamos, comandante. Eu trouxe o mapa errado. Porra, Laguna. Meu Deus, Laguna. De alguma maneira, eu tenho um mau pressentimento. Só minha imaginação. Ah, tá tudo bem. Ei, certifiquem-se de que estão equipados. Estamos em dever. Estamos em missão. Vamos logo. Olha, tá todo mundo equipado, né? Os Junctions estão equipados neles. Pera, Shiva não tá equipado em ninguém, não?
Uai, por que, que a Shiva não tá equipada em ninguém? Ih, esse aqui não tá equipado com ninguém. Que estranho. Ah, vamos lá. Mágica. Por que, que esse aqui não tava equipado com ninguém? Estranho, né? Ward, eu preciso que você use itens. Tira a Guardian Force dele. Não, tira a Draw dele. Bota item. Beleza, vamos lá. Sleep. Ó, o Laguna correndo igual um ninja. Mas sério, esse lugar é estranho. Por que tem uma grande pilha de pedras aqui? Acha que essas rochas são naturais? Usadas pra fazer lápide? Quem sabe? Quem se importa? Falando um estranho. Por que você tá correndo estranho? Estranho? O que quer dizer? Eu só tô tomando cuidado. É a regra básica do... Ei! Parece que temos companhia. Soldados Star. Ainda usam aqueles uniformes engraçados. Laguna! Não seja tão... chorão. O quê? Caramba, tem um monte atrás. Morreu. Não era nossa missão só patrulhar? Por que, que tem que ficar desse jeito do nada? Sério, eu não tava esperando isso. Vou só vou sugar um pouco desses caras aqui. Eu descobri uma coisa, galera, sobre o gatilho dos personagens, né? Só o Squall e o Cypher que usam Gunblade, eles possuem o gatilho, que é aquela habilidade que a gente usa pra... no meio do combate, dá um crítico. Dá pra transformar em carta? Não, não dá. Beleza, morreu. Tem mais vindo? Não acaba. É melhor correr. Tá, vamos lá. Os summons uparam de nível, né? Esse aqui... vamos ver, a Shiva upou de nível. O Ifrit upou, deixa eu tirar. Ifrit, eu quero... aumentar minha força? Não. Aumentar meu HP. Siren, eu quero aumentar... magia de life? Olha, isso aqui é interessante. Move find, isso é importante com ela, não é? Encontrar save point escondido. Eu acho que eu vou pegar magia de life e recovery pra poder refinar aqui. É importante essas habilidades. E o Diabolos, ele ainda tá aprendendo mug, que é a parada de dar porrada, né? De roubar, que acho que é uma habilidade que a gente vai ter que usar. Ah, o Laguna tá correndo normal agora. Era roleplay, era da história. Ele tava tentando se esconder.
Confuse. Estranho. Vou ter que usar essa magia depois. Vamos descer a escada. Oh, isso aqui vai abrir, hein? Eu tenho certeza. Ih, não abriu não? Opa! Deu pra ouvir um barulho ali. Nossa, isso aqui é tipo uma... Isso é uma armadilha, não é? Vai tomar porrada. Descobri o crítico do Kyrios. Depois da primeira porrada, se a gente apertar ele dá crítico. O Kyrios dá crítico. Talvez ele seja igual o Laguna, não sei. O Squall. Que bicho é esse? Oh, não funcionou. Spell? Ele não apanha, não. Vamos lá. Rapá? Vou summonar um bicho aqui. Parece ser fraco contra gelo. Será que água dá bastante dano? Vou tacar água nele, vamos ver. Cento e 47, deu bastante. Eita! Ele sentou. Sentou, ele quicou na, no outro cara ali, velho. Caramba! Lá. Esse bicho dá coisas legais pra gente. Magic Stone a gente vai usar. Cadê poção? Poção, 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 poção. Pra cá tem o quê? Aqui é saída da caverna. Eu não quero sair da caverna. Opa, achei um save point. Maravilha. O save é bom porque o jogo crasha de vez em quando. Eu tava desesperado, galera, pensando que o jogo ia crashar. Vamos lá, voltar lá pra caverna.
Aqui tem uma pedrinha. Não dá pra mexer nela, não. Tá meio destacada a pedra. Pensei que já tivesse como mexer. Que é isso? Um fusível azul e vermelho. Um detonador. Ah, entendi. É pra pedra. Ei, cara, tá doido? Você nem sabe o quão poderoso é esse negócio. Eu acho que não é isso tudo. O detonador tá logo aqui. Se a gente ficar longe, vai dar tudo certo. Bom, vamos lá. Eu vou apertar o vermelho longe. A explosão não vai deixar chegar na gente. O quê? Ah, olha só. Caramba, matou aqui. Abriu outro caminho na caverna. Isso foi muito alto. Que sorte que a gente estava aqui. Foi o que eu falei pra vocês. Sempre checa o quão poderoso é a coisa. Não foi eu que falei isso? Foi o Ward que falou, não foi? De qualquer maneira, estamos vivos, não é? Oh, tô gostando desse grupo aqui. Vamos apertar o azul. Corre! O que que aconteceu? Ah, derrubou a pedra que tava aqui. Olha lá os carinhas correndo. Ah! Ok. Isso foi bem quieto. Eu tava esperando uma explosão. Viu? Eu te falei. Eu te falei que ela não era tão poderosa assim. Bom, eu tapei uma passagem e abri outra. Se eu tivesse apertado o azul primeiro, eu não teria destapado a passagem de lá de baixo. Então, eu tecnicamente fiz a coisa certa. Deixa eu voltar pra lá. Ah, voltamos pro começo. Olha isso. Vamos explorar mais pra dentro. Ó, laguna! Com dor. Minha perna tá com cãibra. Ah, tô bem. Eu tô fora de forma, tenho que me esticar. Aquela última batalha foi excessiva. Conta como exercício também. Que? Você falou algo? Ah, não. Por que que o Laguna ficou com essa perna zoada agora no meio do lugar? Yeah.
Aí, vamos seguir aqui. Eu vou fugir desses combates. Tchau! Só quando tiver um combate interessante. Nossa, que lugar... Olha isso, cara! Aquele bicho lá de novo, ó. Vamos sugar os dispel dele. E virou carta. Ah, delícia. Eu acho que se ele ficar com a vida na merda, ele vira carta. Vamos tentar transformar em carta. Ah, consegui. Legal. Elastoide card. Card. É uma pena a gente não ganhar XP. Mas vamos lá. Ah, dá pra empurrar essa pedra? Ah lá! Matei algum soldado. Ih, cara, você tem que tocar em tudo que nem uma criança, é? Ah, calma um pouco aí. Que seja, cara. Graças a mim, esses soldados viraram história. É que nem matar dois porcos com uma pedra. Eu sou um gênio. Porcos? Não quer dizer pássaros. Na verdade, é coelho, né? Na verdade, é coelho. Não é porco nem pássaro. Pô, voltamos pro começo. Tá bom. Vou salvar aqui. Esse bicho é novo, hein? Caramba, olha lá! O bicho deu porrada. Que isso? Levitou o Kyrus. O bicho deu porrada no amigo dele, cara. Que babaca. Não morreu ainda não, cara. Eita, que ele deu berserk pro outro cara. Vou tacar o Ifrit aqui. Acho que eu não vou transformar em carta, não. Pensando bem, eu vou matar.
Ele é meio forte e tal, mas acho que eu vou matar ele. Morreu! Não morreu! Agora foi. Caramba, deu bastante XP. Vamos salvar aqui pra não dar merda. Vou usar uma tenda aqui, na moral. Pronto. Ô, louco. Que vi... Ô, soldados! Nem me diga. Ah, de todos os momentos possíveis. Uai, vai vir de um em um? Ah, meu nariz tá coçando. O Laguna é muito idiota. Ih, tem soldados diferentes aqui? Olha só. Esses aqui tem trovão. Vou sugar trovão desse cara aqui. Eita, Blizzara! Eu não vou usar Blizzara neles, porque com certeza vai... Eu vou usar o Ifrit, né? Eles devem ser fracos contra fogo, sei lá. Ah, Luke, que tosse nojenta! Que isso? Deixou todo mundo com um de vida. Era chefe. Caramba. Olha, o oceano. Estamos salvos. A senhorita sorte está do nosso lado. Podemos escapar para Galbadia. Alguém... E diriam que a gente tava caído. É o que eles normalmente... E diriam que a gente tava acabado. É o que normalmente diziam. Não diga isso. Pode acabar se tornando verdade. Sua avó não te falou essas coisas? Se você disser algo ruim, pode se tornar verdade. Acho que ela disse isso. O que você disse? Acho que a garganta dele foi machucada, ele perdeu a voz.
Por... It was... Foi... Foi... O quê? O que que ele falou? Diga de novo. Foi divertido, pessoal. Laguna, Kyrus, foi divertido. Ward, isso não é legal. Não é legal dizer essas coisas. Só por isso você vai receber um tratamento. Oh, você quer mais, é? Pera aí, o Ward morreu? Ah, pensei que ele tinha morrido, mano. Dá uma olhada, um barco. A gente tá chegando. Ele normalmente eles chamam de barca. Transporte. Barco, barca, seja lá o que for. Nós vamos voltar pra Galbadia. Ah lá, ele arrastando os dois. Caramba! Maluco! Vocês têm coragem, hein? Pular de um lugar tão alto. Ah, escorregou. Caramba, cara. Ele jogou os amigos. Que filho da mãe, cara. Beleza. É, foi Laguna de novo? Senhor Laguna é um grande problema. Espero que ele esteja bem. Quer dizer, está com problemas. Não parece ser a primeira vez de vocês com isso. Não foi mesmo, não. Se tivesse sido só eu poderia dizer pros outros que eu tava louco. Bom, a gente estaria só perdendo o nosso tempo tentando descobrir. Vamos continuar. Sim, vamos. Estamos quase lá. Squall? Eu acho que eu disse coisas demais pra você. Desculpe. Esquece. Bom. Eu vou salvar aqui, galera. Tá todo mundo morrendo por causa da luta com do Laguna lá. Vou salvar aqui no meio aqui. Obrigado por terem assistido, cara. Eu vou encerrar por aqui. Fui!